Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill. Fala galerinha do YouTube, tudo bem galerinha? Hoje eu vou ensinar a vocês como coloca a intro no vídeo para vocês, mais um tutorial. Eu espero que goste, e o que eu uso aqui é o PowerDirect, entendeu? É muito bom o editor PowerDirect, ele é muito bom para você editar seus vídeos, e é o melhor editor que eu uso, entendeu? Que eu tenho, que eu posso que dificultar, que dá pra você fazer uma brincadeirinha na sua galeria. Tem várias coisas muito legais que você pode pôr no editor e fazer uma brincadeirinha. E esse é o melhor editor que eu recomendo a você estar usando no seu celular. É um editor levinho, pode estar usando para editar seus vídeos. Certo, galera? Eu recomendo vocês a ver muitas coisas, outros editores que estão no celular, que é muito bom. E eu queria estar trazendo para vocês os outros editores também. Que aqui, ó, você faz uma montagem e coloca a intro que você quiser. Assim, cria sua intro pelo editor Paz. Primeiro lugar, editor que eu quero estar mostrando a vocês, o próximo editor. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. From town to town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight, yeah. Any fear, I've been flying from town to town.